Isso limpa seus pulmões, elimina o catarro, acalma a tosse e aumenta a imunidade. Você pode preparar essa bebida com ingredientes que provavelmente você tem em casa, ou que se não tiver, são fáceis de encontrar. As propriedades medicinais desses ingredientes fazem dessa bebida um poderoso remédio caseiro que oferece grandes benefícios para a sua saúde em geral. A combinação deles é descongestionante, antioxidante, desintoxicante, anti-inflamatório, bacteriano e antiviral. E juntos vão dar um up na sua imunidade. E como vocês pediram, no final desse vídeo, eu preparei uma lista com 10 alimentos que você precisa comer para aumentar a sua imunidade. Então fica comigo no vídeo de hoje e já me conta de qual cidade você está me assistindo. É a primeira vez por aqui? Então me deixa um emoji de estrela aqui embaixo nos comentários, que eu quero passar para te desejar as boas-vindas. Olá, olá, olá! Seja muito bem-vindo ao Fazendo em Casa, da minha casa para a sua casa. A gripe é uma doença causada pelo vírus influenza. É mais frequente em períodos frios e muitas vezes confundida com resfriados, mas são doenças diferentes. A gripe é uma doença aguda que acomete as vias respiratórias e ela normalmente tem um início abrupto e provoca febre alta, mais de 38 graus, dores de cabeça e no corpo, mal-estar e fraqueza. Outros sintomas possíveis são a tosse, que começa mais seca, dor de garganta e coriza. A gripe, quando comum, costuma melhorar em até 5 dias, contados a partir do início dos sintomas. Mas em alguns casos, o quadro pode se estender por mais de uma semana. A recuperação é rápida. No entanto, algumas pessoas demoram semanas para se recuperar da fraqueza que sentem. E para te ajudar a limpar os seus pulmões, eliminar o catarro, acalmar a tosse ou ainda aumentar a sua imunidade para evitar que você fique doente, hoje eu vou compartilhar contigo essa receita que eu aprendi com a minha avó e eu tomo desde criança quando tenho gripes e resfriados. Conta pra mim aqui nos comentários se você também tem uma receita que a sua avó fazia pra você e que você usa até hoje. Antes de te contar como preparar essa receita, veja por que os seus ingredientes fazem tão bem. Cebola é uma grande fonte de nutrientes. A cebola nos oferece uma boa quantidade de água e aminoácidos essenciais. Além disso, também proporciona minerais como enxofre, sódio, cálcio, magnésio, fósforo, além de vitaminas dos tipos B, C e E. Melhora o funcionamento dos rins por ser diurética, é recomendada para pessoas com hipertensão e retenção de líquido. Ela é expectorante. Quando sofremos de doenças respiratórias, como faringite ou bronquite, a cebola ajuda na expectoração e eliminação da mucosidade. Também devemos consumir a cebola se estivermos resfriados ou sofrermos com catarro. As pessoas que sofrem de diabetes podem encontrar um grande aliado na cebola, já que ela tem a capacidade de diminuir os níveis de açúcar no sangue. Alho melhora a circulação sanguínea, graças a um composto chamado alicina. O alho previne a formação de coágulos e melhora a circulação sanguínea. Reduz a pressão arterial, fortalece o sistema imunológico, aumentando as nossas defesas. Por isso, o consumo regular reduz as doenças infecciosas como resfriados, gripes e amidalites. Ele é um anti-inflamatório natural. Como se não fossem suficientes os benefícios do alho, adicionamos um a mais: reduzir os inchaços de maneira natural. Limão. O limão aumenta as defesas, assim como o alho. O limão fortalece o sistema imunológico, enfraquecendo doenças virais no nosso corpo. Se consumirmos meio copo de suco de limão, estaremos proporcionando 53 mg de vitamina C ao organismo. Esse nutriente é um estimulador natural das defesas do nosso corpo. Elimina as toxinas. Muitas doenças que sofremos na atualidade são causadas pela acumulação de impurezas e detritos. E o limão possui essa capacidade de purificar naturalmente tanto o fígado
quanto a vesícula. Assim, serve para incentivar a produção de bile e reduzir a gordura hepática. Limpa o sangue. Durante o processo de limpeza do fígado, ele aproveita para fazer uma limpeza no sangue e eliminar gorduras e demais elementos nocivos para a nossa saúde. E além disso, ainda nos protege dos radicais livres. Gengibre. O gengibre é rico em minerais e vitaminas que ajudam na imunidade. Essa raiz é usada desde a antiguidade como tempero e remédio. Ela possui nutrientes como minerais, principalmente o cálcio, ferro, magnésio, manganês, cobre e zinco, além de vitaminas do complexo B e vitamina C, que também auxiliam na imunidade. O gengibre ainda possui uma substância ativa que se chama gengirol, e ela tem uma ação anti-inflamatória, antifúngica e antibactericida. Por isso, ela é usada contra infecções. Um dos melhores benefícios do gengibre é na ação respiratória, principalmente quando há tosse, gripe e problemas de bronquites. Conhecendo as propriedades de cada um desses ingredientes separadamente, nós já podemos ter uma ideia das suas capacidades. E quando unidos, eles se convertem em um super poderoso remédio natural. Devido à concentração de minerais, vitaminas e nutrientes, a cebola, o alho, o limão e o gengibre são imbatíveis, nossos melhores aliados se quisermos ter uma saúde de ferro. Em muitos casos, eles são utilizados juntos, pois fazem boa parte dos nossos pratos no cotidiano. No entanto, podemos desfrutar mais dos seus benefícios preparando essa receita com eles. Você vai precisar 2 dentes de alho, 1 quarto de cebola, é melhor se for a cebola roxa, 2 rodelas de gengibre, 1 limão e 500 ml de água. Você pode utilizar o mel como adoçante. Descasque e corte o alho em rodelas e deixe descansar por uns 10 minutos. Assim, ele libera o seu principal composto, a alicina. Corte as rodelas de gengibre, corte meio limão em rodelas finas e a outra metade reserve para usar o suco no final da preparação. Corte a cebola em cubinhos. Coloque todos os ingredientes em uma panela e acrescente a água. Deixe ferver por 10 minutos. Espere esfriar um pouco antes de coar. Agora, acrescente o suco de meio limão e o mel a gosto. Mexa bem e já está pronto. Tome uma xícara deste chá 3 vezes ao dia. Uma xícara pela manhã, antes do café, uma depois do almoço e a outra depois do jantar. Você pode fazer o uso dessa bebida por até 3 semanas consecutivas. Ah, lembra de compartilhar esse vídeo com as pessoas que você ama, está bem? E como prometido, inclua esses 10 alimentos no seu dia a dia, para aumentar a sua imunidade. Laranja, pimentão verde, couve, brócolis, feijão, castanhas, nozes, tomate, pimenta, iogurte natural e o óleo de coco. E aí, o que achou? Você já usa algum deles na sua alimentação? Conta pra mim! E aí, aprendeu algo novo hoje? Então, que tal deixar o seu like aqui nesse vídeo e me contar para quantas pessoas você vai compartilhar essa dica? E se você chegou até aqui, deixa para mim um emoji de coração nos comentários. Aqui na tela, deixei outros vídeos legais que eu acho que você vai gostar. Espero você no próximo vídeo, combinado? Um beijo grande e tchau, tchau!